não, pô. Ó, mais um louco aí. É, caralho. O fluxo tá aqui, hein? Não é, mas o fluxo tá aqui, ó. Fica ligeiro passar aqui, hein, mano. Os caras vêm muito louco. Peru e Ibiza, hein? Automaticamente, quando ela escuta, já quer engraçar, ela fica maluca. É? Vamos fazer um jet ali na volta. Que fichuan que nada, fi. Que fichuan que nada, o fluxo tá aqui, mano. Valeu, ciclovia de moto. Fichuan morreu, o fluxo agora é aqui, ó. Nossa, aquela moto! Tá o canto. Hã? Camaro. Calma. Tá gravando? Passar de novo, nós encosta lá do outro lado. A chuva essa cintura de elástico merece replay. E eu acho isso fantástico. Tá, porra, calma, ó. Cê é louco? Tá, porra, calma, ó. Cê é louco? Olha lá, olha lá. O bagulho aqui tá loucura, filho. Hã? Caralho, que doido, hein? O maluquinho ali é esse caminho aí. Aí, eu vou encostar lá do outro lado, mano. Ah, quero ver atravessar isso aqui agora. Velocidade que esses caras vêem de moto aí é osso. Olha lá o borrachão. Se liga nessa CBR. Só os cromos.
Haha. O fluxo tá monstro, hein? O fluxo tá monstro.